Newton, na zona norte de Londrina, tá? Um homem foi preso, acusado de agredir a própria irmã, que seria usuária de drogas. Foi uma confusão em família daquelas. Polícia foi chamada, o Ronaldo, que você viu aí dentro da ambulância, foi preso. E ele também estava ferido, tá? Diz que ele agrediu a irmã, mas ele também levou umas porradas lá. O homem disse que a irmã chegou transtornada em casa, partiu pra cima dele. Ele alegou que se defendeu, mas aí aquela história, né, gente? Parece que ele exagerou nessa defesa. De acordo com a vizinhança, as brigas entre os irmãos aí são constantes, tá? A gente conseguiu conversar com o irmão e ele deu a versão dele dos fatos. Vamos entender essa história? A gente sabe também que o pessoal, quando tá sob efeito de drogas aí, faz cada coisa, né? Meio-dia 21, Caim e Abel, dois irmãos quebrando o pau na ZN. Enche a tela. A confusão aqui no Chef Newton, na zona norte de Londrina, começou nesta casa. Envolve dois irmãos, o Ronaldo e a Elaine. Apesar de serem bastante queridos aqui no bairro, morarem há bastante tempo aqui na zona norte de Londrina, os dois estavam brigando, segundo vizinhos, há pelo menos 2 dias. E essa pancadaria, essa discussão, quase terminou em tragédia. Cada um, tanto Ronaldo quanto Elaine, tem versões diferentes para esse caso. Moradores afirmaram que os irmãos são usuários de drogas. A polícia militar achou melhor levar o homem até a delegacia para que ele prestasse depoimento. Antes de ser conduzido, Ronaldo disse que bateu na irmã para se defender e mesmo assim teria sido esfaqueado. Segundo ele, a briga começou porque a parente seria usuária de entorpecentes. Marcas de sangue ficaram espalhadas pela calçada. Por que o senhor agrediu ela? Por que o senhor agrediu ela? Olha aqui, quem foi agredido? Olha aqui quem foi agredido. Filma aí. Filma aí quem foi agredido. Por que houve a briga, irmão? O senhor bateu em alguém? Não, só me defendi. Para não morrer. Usa muita droga. Usa droga. Ela usa muita droga. Só me defesa. Aí, não é a primeira vez, olha aqui, ó. Vocês têm muita desavença há muito tempo já? É droga, usa muita droga, fica lúcida por causa da droga. Fez já tá faz tempo, falar a verdade. É que eu não quis dar queixa, eu tento, né... Amenizar. E... É aqui, já tem umas par de pancadas que ela... Você sempre apanha dela? É. Ah, hoje eu tive que me defender, né? Para mim, senão eu ia morrer. Essa vizinha que não quis se identificar, confirmou a versão do suspeito. Ela agrediu ele. Eu vi. Cedo eu acordei com aquele banzé, fui no meu portão, que eu moro naquela casa lá em cima, onde tá aquele homem de camisa cinza lá. E ela agredindo e ele quieto no portão. Ela deu uma mordida nas costas dele aqui, que pode ver. Aí ele agarrou no pescoço dele e ele jogou ela no chão para se defender. Isso é a primeira vez que acontece uma confusão? Não, é direto. É constante, ela agride ele, ela quebrou todos os vidros da casa, quebrou tudo e fala que é ele que quebra. Ele não faz nada, ele é um coitado. A confusão mobilizou a PM e os socorristas do SIAT. Elaine foi levada até a UPA do Sol com diversos ferimentos. Até o momento que foi colhido ali pela guarnição do SAMU, poucas lesões pelo corpo ali, tentando identificar e repassando para a Polícia Militar, tentar entender o que realmente aconteceu, quem que agrediu quem, né? A nossa vítima ali, que seria o agredido, tem algumas escoriações pelo corpo, uma contusão na região da face, mas acabou recusando o encaminhamento ao hospital. A briga foi feia. O negócio foi feio, tá, gente? O negócio foi feio por lá. Vamos aguardar a apuração da história toda, mas repito, tem que ver certinho também aí, porque essa irmã deve ter chego transtornada lá, vai saber, às vezes... É a forma como esse irmão foi tentar segurá-la aí. Tem que ver tudo isso certinho. Não dá pra culpar e nem inocentar ninguém assim de antemão, tá? Até porque os vizinhos disseram que essa irmã vira e mexe tava...